Primeiramente, quero pedir desculpa ao torcedor pela nossa equipe fazer eles passar esse haja coração nessa partida. Mas foi mais uma. Foi mais uma partida difícil com a cara do Corinthians. E graças a Deus a equipe se portou muito bem e não se abalou com os dois gols e saímos com a vitória com a classificação. É fundamental o apoio da torcida, porque não tem como, mesmo você cansado, você acha força, não sei de onde, pra correr, pra ajudar. E graças a Deus somos coroados aí. Primeiro dar os parabéns a todos os jogadores, a torcida que foi. Não vou falar um palavrão aqui não.
foi sensacional, porque nós tomamos um primeiro gol, tomamos o segundo, a torcida incentivou. Isso nos deu confiança para aqueles que estavam dentro de campo. E nós que estamos fora, a gente tem que estar lendo, tendo uma boa leitura do jogo, temos que estar concentrado, porque a gente sabe que a gente entra para tentar mudar o jogo. Esse é o objetivo de quem tá de fora. Então, graças a Deus, eu fui feliz, junto com os meus companheiros, pude ajudar de alguma forma e conseguimos uma vitória muito importante hoje. Acho que é um resultado importante. A gente sabe que não pode dar esse mole de começar perdendo o jogo 2-0, mas o grupo está de parabéns por ter conseguido buscar o resultado, pela entrega, todo apoio da torcida. Acho que a gente conseguiu ter a cabeça no lugar, colocar a bola no chão para buscar o resultado. Fico feliz por poder estar atuando e ajudando o clube. Agora espero que a gente possa descansar para fazer uma próxima partida boa. Acho que é fundamental, eles nos apoiaram do começo ao fim. Então isso que nos empurra dentro de campo para a gente poder fazer um bom jogo e conseguir fazer os gols para poder virar.